Argentina's financial crisis has been festering for 15 years. El 35,4% de los argentinos es pobre, según datos oficiales. A crise do começo dos anos 2000 levou 6 de cada 10 argentinos à pobreza. En 2019, la inflación batió su récord en 28 años. Under the government of former president Mauricio Macri, Argentina took on around $100 billion in foreign debt. O presidente Maurício Macri sofre a pior experiência que um líder pode enfrentar: rejeição. A população tem ido às ruas para protestar contra os chamados tarifaços, aumentos exponenciais em tarifas de serviços e produtos essenciais, como eletricidade e combustíveis, por exemplo. A economia, que já vinha fora do ritmo há algum tempo, enfrenta momentos críticos de descompasso. A segunda maior economia da América do Sul atravessa um momento de forte tensão que tem efeitos avassaladores sobre a responsabilidade política do país. Argentina produce materias-primas agrícolas y ganaderas suficientes para alimentar a 400 millones de personas, 10 veces más que su población. Sin embargo, unos 847.000 niños y adolescentes menores de 17 años pasaron hambre en Argentina el año pasado.